Qual é? Você ainda não pode jogar. Mas por quê? Você ainda não é um membro oficial. Treinadora! Quem vocês estão pensando que são pra me assustarem assim? Não passam de dois moleques. Beleza, quer dizer então que com isso eu vou poder jogar. Ele não tava brincando mesmo. É, eles são fortes. Você tá de brincadeira com a minha cara? Você tá de zoeira comigo, né, ô desgraçado? Todos os membros da Geração Milagrosa foram jogar em escolas melhores. Ô, Kuroko. Eu tava esperando vocês. E a reunião da manhã é daqui 5 minutos! 5 minutos! 5 minutos! Eu prometi que eu formaria um time que chegaria ao campeonato nacional. Só que eu preciso confirmar se vocês têm uma coisa importante. Então agora, me digam o ano, a turma e o nome de vocês. E se declarar pra garota que vocês amam peladinhos. Foi então que o Taiga não se intimidou e decidiu ser o primeiro a gritar para a escola inteira, deixando claro que ele seria o melhor jogador de basquete do Japão. Já o Kuroko estava prestes a dizer o seu segredo, mas algo inesperado acabou acontecendo. Tá. Isso não é nada demais. Não é nem um teste. Eu vou derrotar a Geração Milagrosa e ser o melhor do Japão! Então eu não posso dizer que eu quero uma namorada? É claro que não. Mais perguntas? Eu sou Koichi Kawahara, da turma 1A. Eu sou do centro de Tóquio, sino fundamental. Eu jamais vou conseguir esquecer o jogo de férias. Foi então que eu entrei no clube de basquete. Mas aí... Próximo! Decidi entrar pro clube de basquete sem nem pestanejar. Esse cara levou minha piada a sério mesmo? A garota que eu gosto disse que se eu for o melhor em alguma coisa, ela sai comigo. Quem é o próximo? Com licença. Como é que é? Clube de basquete de novo? Escutem, vocês já são bem grandinhos.